como eu ajudar. Amigo BR do YouTube é gostoso. E ele vai estar quebrando tudo no baile hoje. Como de costume, né? Livre pra viver. Não prometo te esperar. Coração vai cicatrizar. E uma hora sei que vou te esquecer. Será medo de me machucar? Já tenho meu perdão. Tá aí.